Então, e olha lá, tu gostas mesmo de este contacto com a natureza e com esta... Gosto de andar ao livre, gosto de andar com os animais. E tratar dos animais e tratá-los bem. Então, e olha lá, e os cães? As cadelas? As cadelas são duas cadelas que eu tenho que virar gado. Ajuda-me a guardar o gado. Então essa é a Shakira? É, esta aqui é a Leide. Então e qual é a raça delas? Esta aqui é a Serradeiros com Pastor Belga. Serradeiros com Pastor Belga. E esta aqui, preta, é Serradeiros pura. Serradeiros pura. Vamos lá.